Você sabia que a fritadeira sem óleo, além de preparar refeições de um jeito super saudável, é fácil de usar e ainda não deixa sujeira e nem cheiro de fritura pela casa? Ela abre um leque enorme de opções para você fazer em sua cozinha. Tudo que é frito, assado ou gratinado pode ser feito nela, como carnes, massas, bolos, tortas e sobremesas. E o melhor, você pode comer sem culpa, porque ela usa a gordura do próprio alimento para prepará-lo. Para fritar batatas, nuggets, steaks, almôndegas e salgadinhos, a dica é colocar meia colherzinha de azeite para ficar mais crocante. A comida fica sequinha, saudável e não perde o sabor. E tem mais: ela não deixa cheiro de fritura na casa, na sua roupa ou nos azulejos. E é bem fácil de lavar, principalmente se você colocar de molho com água e detergente por alguns minutinhos. Depois, é só passar a esponja com cuidado para não riscar. Bom, com tantas vantagens assim, aposto que agora essa fritadeira terá um lugar garantido em sua cozinha.